Boa tarde, amigos ouvintes da São Felipe FM. Rapaz, eu gostei do resultado. A gente ganhou de 1-0. Poderíamos ter feito mais gol, mas não foi hoje. Eu acho que o goleiro deles fez a diferença, pegou bem. Meu filho também jogando. Temos que prestigiar, né? Prestigiar o esporte, independente de eu ter filho jogando ou não. A gente tem sempre que estar prestigiando o esporte em nossa cidade. Graças a Deus aí abriu esse leque agora para a seleção sub-23. Querendo ou não, já é uma base. Vamos com um futuro intermunicipal aí com o time praticamente todo da casa, entendeu? Então é isso aí que acho que o legado dessa sub-23 vai ser esse daí. É uma coisa que se discutiu há algum tempo, nós tínhamos sub-17, aí que passava essa categoria e ficava o pessoal sem um rumo, na verdade. Agora com a sub-23 pode estar abraçando aí a partir do sub-17, né? E dando aí um suporte a essa turma aí para, quem sabe aí, né, chegar o profissional através dessa categoria também, né? É isso, quando acabava o sub-17, que praticamente era a última competição que tinha da Recon Valley, os meninos praticamente ficavam sem fazer nada dentro do esporte. E agora com esse leque aí do sub-23, já tem a questão também que vai vir para a seleção, para o intermunicipal aí, provavelmente. Assim eu fiquei sabendo do nosso prefeito Choquinha, que ele tem essa. Vai querer botar a seleção, vai incentivar para a seleção, ter uma seleção no próximo ano aí. Se inaugurar o estádio, vai ser melhor ainda, entendeu? Então é isso aí, depois esse sub-23 aí só vai agregar. Porque tem muitos jovens aí que depois do 17 parava, não queria mais jogar bola, trabalhar, beleza que trabalha, mas também sabendo que tem outras possibilidades agora. E quem sabe a competição dessa aí, tem alguém olhando, algum empresário, porque querendo ou não, em São Paulo tem muitos times pequenos que precisam de jogadores e quem sabe um menino desse com 20, 20 e poucos anos acaba ingressando aí. Até depois da idade, como a gente acha que depois do 17 não tem mais oportunidade. Então quem sabe aí acaba agregando e nós vemos um menino desse estar jogando bola aí e acabar jogando ainda profissional. Esse aqui é Batista, você é sempre o microfone da rádio à sua disposição aí. Precisa deixar sua mensagem de motivação para essa galera que está chegando agora no Sub-23. Rapaz, eu quero deixar aí, agradecer aí a oportunidade que todo mundo vem dando aí, a galera se reuniu aí para tentar montar uma equipe de novo. E aí a gente fica feliz e a mensagem é dizer que bora apoiar todo mundo vir hoje aqui. Poderia ter mais gente de São Felipe torcendo pela nossa seleção, poderia ter mais comerciante apoiando. Agradecer a JC que sempre está presente aí, que está, querendo ou não, faz o trabalho da imprensa e está incentivando, porque quando tem imprensa, os meninos se motivam mais a jogar bola. Então é isso aí, bora apoiar nossa seleção aí, intermunicipal. Provavelmente, eu acredito que não se classifica aqui hoje, porque a seleção do Almeida vai fazer 1-0 agora aí. E nós vamos pegar a Mangabeira lá dentro, que é um trabalho bem difícil. E eu quero ver dois ônibus para ir torcida. Tem que ter dois ônibus, pedir ao prefeito Choquinha, dois ônibus para ir torcida aí. É isso aí, valeu.